pato. Pato fujão? É, que morre ali. Eu vi os patos. Fugiu. Agora eu vou prender ele. Sério? Chuvinha é bom, né? É, só corajoso, eu não... Me convidaram para vou lá em casa, já ali no jardim. Eu vou. Ele também não ia sair dentro de casa. Dia de chuva não sai, não. Como encheu tudo, né? Encheu, não tá mais fazendo isso. Aí é bastante. Aí é bastante. Vou botar o pato aqui, pato lá. Oi, gordinho. Vinícius! Pé Vai no botar chão. roupa, Vinícius. Fazer vídeo de chuva. Lá não é vida arrastando madeira numa morro aí, o cara carregar o trabalheiro de amigo.